Salve, salve, amigos ligados aí no Brava Connect. Olha, galera, a galera da equipe do Hike aqui, ó, fazendo a coleta do micro lixo, pagando o ingresso pra estar aqui na areia. Olha só que legal. Área de preservação da nossa querida coruja buraqueira. Estão aqui retirando o lixo. Vamos ajudar a preservar a nossa querida Praia Brava. Olha lá, ó. O outro funcionário do Hike retirando micro lixo da areia. Ó. Vamos pagar o seu ingresso, não custa nada. Todos os dias você chega aqui na areia para dar aquela passeada por aqui, ajude a retirar o micro lixo da areia. É uma forma da gente estar preservando a nossa querida Praia Brava para as próximas gerações. Então tá lá fazendo a retirada do micro lixo. O outro aqui também fazendo a retirada do micro lixo. A galera joga aqui na área de preservação da nossa querida coruja buraqueira e ela tá lá, ó, só observando, vendo a galera retirar o micro lixo. Olha só que linda. É isso aí, ao vivo aqui para vocês, diretamente do litoral norte catarinense. Praia Brava recebe aí ondulação de sudeste, isso mesmo. Com séries de até meio metro, nada muito expressivo. Com oferecimento especial, é claro, do Surf Guru, seu melhor portal de previsões das ondas do Brasil. Maré enchendo nesse exato momento, tendo o auge da cheia somente no final do dia. O vento está entrando no quadrante de sudeste, com rajadas agora de até 6 quilômetros, nada muito expressivo, mas já vem bagunçando aí as ondas. Um ótimo dia de sol, céu azul por aqui, a galera lá jogando um frescobol. Galera ali, o time dos coroa ali, mandando ver na raquetada. Isso aí, ao vivo aqui para vocês, sempre trazendo informações da nossa querida Praia Brava na sua revista diária, isso mesmo. Diretamente aqui do nosso querido Hike Brava, que também ajuda a gente a preservar o meio ambiente. Só depende de nós mesmos, né, galera? Então, estamos aí ao vivo para vocês, todos os dias aqui trazendo informações do mundo das ondas. Não se esqueça, o nosso boletim fica sempre disponível no nosso canal do YouTube. Então não se esqueça de você se inscrever lá, também deixar o seu joinha, compartilhar, comentar. Isso é importante para a equipe do Brava Connect entender o que você quer e muito mais. E também para o YouTube entender que nós estamos aqui também todos os dias trazendo informações para vocês do mundo das ondas e tudo aquilo que vem acontecendo aqui na nossa querida Praia Brava. Olha só que dia lindo por aqui, as ondas não estão aí, então não vamos deixar o lixo na praia, né, galera? Vamos preservar a nossa querida Praia Brava, sempre aí trazendo as informações para vocês. E a partir das 22 horas começa o programa Lungarina, seu programa de surf da Rádio Univale FM. Fique por dentro de todas as informações sobre o circuito mundial. Muita música para vocês, uma playlist especial. É sexta-feira, galera, a partir das 22 horas no univale.br/rádio, com a apresentação da nossa querida Bárbara e do Rodrigo Sikorski. Quem chega por lá também é o monitor das ondas e o nosso querido Isaías, sou eu, sempre trazendo o Lungarina Vibration. Isso mesmo, então fiquem conectados conosco, porque olha só, Praia Brava sempre linda, maravilhosa. A previsão para esse fim de semana, você pode ficar sabendo mais tarde. Vamos esperar aí todos os dados do nosso querido Surf Guru atualizar para esse fim de semana. E aí a gente já chega trazendo informações para vocês. Mas, de acordo com os gráficos, vem perdendo força, né, para essa sexta, sábado e domingo, ganhando aí mais força, mais pressão para segunda-feira, terça-feira. Já há uma previsão de boas ondas, não vai passar de meio metrinho as ondas, mas teremos aí um surf esse fim de semana, previsão de sol. Então fica a dica para a galera, a partir das 11 horas da manhã teremos aí o almoço executivo aqui no Hike Brava, então venha você também aqui almoçar conosco e aproveitar esse ótimo dia de sol, isso mesmo. E você que ainda não faz parte da família do Surf Guru, assine já e garanta com 15 dias de antecedência todos os gráficos, espectros da melhor praia para você surfar. Sem contar que tem a área do assinante, onde você consegue colocar aí toda a sua prática esportiva, quais foram as praias que você mais surfou e muito mais. Então fica a dica, acesse agora surfguru.com.br/pro. Diretamente aqui do litoral norte catarinense, Praia Brava. Galera vem chegando por aqui, muito bom dia! É o Cauê, a Cate, toda a galera aí
chegando por aí. Praia Brava sempre linda, maravilhosa para vocês. Diretamente aqui do nosso querido Hike Brava, trazendo as informações ali na frente da Águas da Brava. Tá quebrando essa ondinha, nada muito expressivo, mas olha, tem uma marolinha ali quebrando, olha só essa direita, mas ela tá fechando muito, chegou na bancada rasa ali, ela já fecha inteira. Então fica a dica pra galera, nada muito expressivo no mundo das ondas. Vamos dar uma geralzinha lá pro lado do posto 8. Agora há pouco postamos um vídeo aí sobre o quê? Prestar atenção sempre sobre a sinalização imposta pelos nossos queridos guarda-vidas. Então não se esqueça de compartilhar o nosso vídeo, compartilhar o nosso canal. Chega na areia, pague o seu ingresso e ajude a retirar aí pelo menos 5 microlixos. Isso mesmo, galera. Eu sou o Javi Raimoade aqui para as transmissões do Brava Connection, seu canal de surf e culturiate. Ou melhor, a sua revista diária aqui da Praia Brava. A qualquer momento eu retorno ao vivo aqui, trazendo mais informações da Praia Brava para todos vocês. Vamos que vamos!